Histórias curtas de cães e outras, de Selma Luane. História número 6. Keikei e os castelinhos. Keikei e Lenlen, nossas cadelas, frequentemente ficavam soltas ao redor da casa em espaços que incluíam os jardins. Ao longo da base das paredes anteriores da casa, havia um canteiro estreito com pequenos arbustos verde-amarelados sobre solo recoberto por pedras pequenas, redondas e esbranquiçadas, cada uma com 2 a 4 centímetros de diâmetro. Essas pedras eram denominadas vulgarmente castelinhos e tinham duas finalidades: enfeitar o jardim e amortecer os pingos de chuva que caíam da beirada do telhado, assim protegendo as paredes da casa de respingos de terra do jardim. Pois bem, acontece que a Keikei tinha uma atração muito grande pelos castelinhos. E quando descobrimos que ela vinha tirando alguns para brincar, foi repreendida firmemente para não mais mexer ou tirar castelinhos do jardim. Ela, com a sua inteligência aguçada, pelo menos para um cão, tinha entendido perfeitamente a proibição. Num belo dia, eu estava na varanda do fundo, quando a Keikei, que vinha da parte da frente da casa, passou por perto com a cara virada para a parede, claramente se escondendo de mim, com a boca bem fechada e com um certo aumento de volume. Fui atrás dela, chamei-a e mandei-a abrir a boca. E não é que ela estava trazendo um castelinho bem escondidinho? Mais uma das suas artimanhas.